this hope from you, it would mean everything to me if I do. Salve, salve, galera, Rádio Game de novo com mais um vídeo. Hoje é o dia do Volvo, hein? Então, mais um vídeo aí como prometido, mais um mod. Esse Volvo aqui é o Volvo FH Gold Edition Super Torque. Super Torque pelo seguinte, o Giovanni que editou esse caminhão aqui, ele fez uma alterações nas caixas de marcha do caminhão, tá, galera? Então ele tem um pouco mais de torque aí nas transmissões, beleza? Esse caminhão aqui, como vocês viram no vídeo que eu deixei no início aí, é um caminhão que existe, tá? Essa versão do Volvo aí. Tem o pessoal que chama de Gold Edition e tem uma galera que chama de Dubai Edition. Então tá aí um edit do Giovanni. Esse mod já foi liberado no canal aí um tempinho atrás. Só que é devido às atualizações do jogo aí, ele tinha parado de funcionar. Então ontem aí foi atualizado e a gente tá trazendo aí pra vocês. Funcionando perfeitamente aí na 1.28. Vocês podem estar testando em outras versões. Beleza? Ele tem essa opção de cor aí somente, ok? E quando vocês vão nas cores do caminhão, você consegue trocar ali o detalhe do retrovisor e o detalhe aqui da viseira aqui, beleza? Então, outras informações aí, na hora que eu entrar com o caminhão na oficina aí, vocês vão estar vendo. Então, eu queria agradecer vocês aí, tá aí mais um mod. Se der, hoje ainda a gente lança mais um vídeo aí no canal, ainda liberando mais um mod aí pra vocês. Fiquem ligados aí no canal Rise Gamer, aqui com a galera da Log também, os canais parceiros, que vai estar saindo mod top aí para download para vocês, beleza? Então, Rise Gamer, mais uma vez aí, muito obrigado, galera. Tamo junto, valeu. Rise Gamer, fui. We're coming back to you.